Salve galera do canal, tudo certo? Tudo belezinha? Hoje eu tô aqui coincidentemente em Garuva de novo, tá? Probleminha na válvula aqui do compressor. Já vou explicar pra vocês como que é. Mas antes eu queria pedir um favor pra vocês aí. Queria que vocês entrassem lá no canal do meu amigo Vanderlei. O cara o cara é humildaço pra caramba, cara, gente fina. Também tá na batalha aí, também tem um 111. Tava com uns problemas lá no NTT lá e tal, agora parece que conseguiu regularizar lá. Vou deixar o link do canal dele na descrição desse vídeo, tá? Vai lá, dá uma olhada no canal do cara lá, comenta lá, coloca nos comentários lá, assim como o Guetta fez lá, quando me divulgou. Vocês vai lá e botam no comentário lá, vim pelo Sidney, pra nós ver aí quantos foram humildaços, foram lá dar uma conferida no canal do cara lá. Falou galera, valeu! Agora vamos mostrar pra vocês aqui a situação. Essa aqui é a válvula de desarme do compressor, tá? O que que acontece? Não sei se vocês conhecem compressor esse compressor que o cara usa pra pintura e coisa assim. Você já viu que quando chega num determinado quilo de ar lá no compressor, o que acontece? O compressor ele é desativado, né? Pra não estourar ou coisa do tipo. Aí que eu vou virar a câmera pra mim aqui. Até deixa a câmera ali. Vou desmontar aqui e vou conversar com vocês. Então o que acontece? Acontece o seguinte. Essa válvula aqui, quando o ar do bujão chega num determinado, no caso, eu acho que a regulagem original é 8 kg, entre 8 e 9 kg de pressão. Ela desativa o compressor do caminhão. Desativando o compressor do caminhão para não carregar demais, né? Então o que acontece? A minha travou aberta e aí não carrega o ar. O caminhão vai no máximo a 4 kg e não passa disso. Ou então você tem que ficar parado quase 40 minutos para ele carregar todo o ar do caminhão, sendo que você dá aí umas 4, 5 pisadas no freio e já acabou o ar. Começa a baixar. Então eu me obriguei a fazer isso aí. Ontem tive que descer a serra muito devagar, muito devagar. Eu tô com acho que umas 4 toneladas de carga só e tive que descer numa 5ª marcha, porque pra pisar no freio mesmo poucas vezes. Aí parei pra dormir aqui em Garuva, coincidentemente Garuva de novo. O dia que eu fiz outro vídeo foi em Garuva também, o dia que eu tava subindo a serra. E agora me perdi aqui. Então o que aconteceu? Ela travou aqui, ó. Não sei se vocês conseguem enxergar lá dentro. Aquela borrachinha lá, ó, tá travada lá. Então eu vou ter que arrancar lá fora, deixar ela folgada, tentar, né, ver se vai funcionar, porque não tem lugar para comprar outra aqui. O pessoal não quer trabalhar mais sábado, então eu vou ter que dar um jeito, né? Senão eu vou ficar empenhado aqui. É isso aí, pessoal. Depois eu mostro mais um pouco aí quando tiver montado aí. Então, galera, consegui desmontar aqui. E o problema é o seguinte, ó. O meu compressor ele já tá na hora de trocar reparo dele e tal. Aí passou sujeira pra essa válvula aqui, ó. Por isso que ela travou. Então vou ter que fazer uma limpeza aqui, limpar os bujão do caminhão pra seguir viagem. Aí galera, a peça tá limpinha agora. Não tanto, tão, mas lá nas paredes eu limpei bem. Que lá no fundo não tem como chegar, mas ficou bem limpinho. Limpei a peça aqui também.
montar agora com a graxinha e ver qual é que vai ser. E galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Olha aí, ó, tá carregando. Ficou carregando bem, hein? É isso aí, galera, valeu, abraço. Não esquece de deixar o like, se não é inscrito, se inscreva no canal. Quantas idas e vindas, meu Deus, quantas voltas. Viajar é preciso, com a carroceria sobre as costas. Vou fazendo frete, cortando estrada.